Para muitos, este homem foi o melhor presidente que o Brasil não teve. Nascido em uma família humilde em um dos bairros mais pobres de Rio Branco, Enéas Carneiro ficou órfão de pai aos 9 anos e desde cedo precisou trabalhar para ajudar sua mãe no sustento de casa. Contrariando as adversidades, ele se destacou como um polímata, isto é, uma pessoa que domina vários campos do conhecimento como medicina, matemática, física e política. Enéas conquistou uma formação acadêmica sólida e sua capacidade intelectual era considerada muito acima da média. Muitos o consideravam até mesmo um visionário. Enéas defendia que o Brasil deveria ter uma bomba atômica própria para assegurar a defesa de sua soberania e o reconhecimento internacional. Sobre a rica floresta amazônica, ele afirmava, abre aspas, eles não querem o bem da Amazônia, mas sim os bens da Amazônia. E se você quer dominar a inteligência artificial e as linguagens de programação, aponte sua câmera para o QR Code da tela.